Nice legs, Daisy Dukes makes a man go whoop, whoop. That's the way they all come through life. Tático ativado.
Sua equipe tem a bandeira. Armadura aqui! Valeu! Saudações. Vitória. Capture a bandeira inimiga. Respire fundo. Agora vamos atrás dos nossos objetivos. Entendi. Essa aqui tem futuro. Heróis nunca morrem. Sua equipe capturou a bandeira. Pontuação: 2 a 0. Olá. Tudo bem. Batista está